Caramba, já tem um view. LDS, é você que tá aí, mano? Vamos ver se a bateria não acaba até chegar lá na loja. Passar por aqui, deixa eu passar por aqui hoje. Deixa eu passar por aqui mais tonight. Estamos aqui no Pinhal Novo. Pinhal Novo. Estamos indo buscar aqui o... Fala, baby. Estamos indo buscar o monitor, baby. Estamos indo buscar o monitor lá na Império Multimédia. Estamos indo buscar... Você tá ouvindo direitinho ainda, mano? Tô usando o microfone aqui do headset. Liguei a live um pouco antes de chegar na loja pra dar tempo do pessoal receber o alerta e vir chegando, tá ligado? Tô no meio da rua, tô andando, tô bufejando. Que eu corri pra pegar o comboio ali agora. Corri pra pegar, pra apanhar o autocarro. Meu Deus. Cara aqui ultrapassando o autocarro parado na faixa de pedestre, velho. Sério. Depois bate no carro, sai do carro a gritar, levantar os braços pra cima. Foda-se, caralho! Estúpido! Vai infartar aí, homem? Infartar por quê? Ah, não! Eu tô cansado, é normal, velho. Tô gordinho. Mas é que eu corri mesmo. Vocês devem estar ouvindo barulho da cidade toda aí também, né? Tá aqui um talho, mas não é o talho que eu... Tô três cortadores trabalhando lá dentro, é vender bem. Ó, estamos entrando aqui na rua. Não é a rua do que eu pensei que ia entrar, mas pode ser essa também, dá lá. Que cidade é essa? Isso aqui chama-se Pinhal Novo, velho. Chama-se Pinhal Novo. São 5h52 da tarde. De... 10 do 1. Agora já só falta 8 meses pro meu aniversário. Faço 9 do 10. Falta 9 meses pro meu aniversário. 9. Infinitas contas, muito obrigado pelo seu follow. Chama que é nóis, tamo junto. Sejam bem-vindos aí, pessoal. A gente tá indo buscar ali um monitor na Império Multimédia. Meu monitor secundário queimou. Aí a galera deu a ideia da gente fazer aí um... Boa, Superbock. Tamo indo lá buscar o monitor, Superbock. Aí o pessoal deu a ideia de fazer uma barra de donation. Superbock ontem completou ela, né, Superbock? Chama que é nóis. Agora tamo indo ali buscar um monitor. Já tá ali separado? Liguei pra loja. Não, tá aqui a sua espera. Foi bem... Falei, como é que você... Eu falei com ele, como é que você sabe? Eu sei, tá aqui a sua espera. Que ele também é seguidor do meu canal, né? Obviamente, a loja é parceira do meu canal, Império Multimédia. O gajo tem que saber, né? Então, estamos indo lá buscar o... A live tá correndo de boa aí pra vocês, hein? Nós estamos no Pinhal Novo aqui, galera. Tô no centro do Pinhal Novo, a caminho da Império Multimédia. Tem que andar essa rua até lá embaixo, lá. Não tem problema não, a gente anda. Eu liguei a live mesmo antes pra vocês chegarem. E chegando, porque se eu ligar essa live lá na loja, vocês não iam conseguir, né? Ir chegando aos poucos, assim como estão chegando agora. Entendeu? Então, estamos indo lá pra loja. Falta aqui uns 400 metros pra ir, penso eu. Minha noção de distância já não tá assim tão favorável. Minha filha, eu pisei na passadeira, você tinha que parar, só isso. Obrigado aí, galera. Obrigado, Superbock, Koala, LDS, Amaro, Boomer, todo mundo aí, velho. Chama que é nóis. Chama que é nóis mesmo. Vou lá buscar o monitor, estamos chegando já. Chega lá, ele não sabe que eu vou estar em live. Eu não falei pra ele. Desculpa. Eu liguei pra ele, mas não falei que ia chegar lá fazendo live, tá ligado?
Ele também deve receber a notificação ali que eu entrei live. Daqui a pouco ele deve estar aí vendo aí também a live. Muito bom caminhar. Chama que é dois. Eu tô aqui no espaço apertado, rapaz. Eu tô andando aqui uns 12 km por hora à vontade. Bora lá. Estamos chegando. Já tô vendo aqui o placar deles, ó. Império Multimédia, dá pra ver de longe. Se eu virar a câmera, vocês vão conseguir ver que isso é uma câmerazinha pequenininha, né? No telefone. Só espero que a live esteja a correr bem pra vocês, mano. Estamos chegando aqui na loja já. Chega lá, pedir um monitor. Bater uma conversa rápida e voltar pra casa. Depois, mais pra frente, comprar o suporte do monitor. Bora lá. Estamos chegando. Faltei uns 250 metros, pouco mais. Ih, que lua cheia, olha pra aquilo. Vê se vocês conseguem ver o tamanho da lua ali no meio. Aqui, ó. Ali, ó. Acho que a câmera tá suja, peraí. Agora deixa eu ver aqui. Ué, agora não dá pra ver. Ah, entrou a árvore na frente, foda-se. Bora lá. Limpei a câmera aqui, vamos ver se fica melhor a imagem pra vocês. Eu acho que ficou. Bora lá, estamos chegando na Império Multimédia. Quem quiser conhecer a loja, tá aí na descrição do canal os links, as imagens, o telefone e tudo. Tem o código de desconto Bruno Malloy. Na hora de fazer a sua compra online, pode usar o código de desconto. Live tá joia? Boa, ainda bem. Estamos chegando, falta aqui 10 metros. 10 metros e estamos na loja. É nóis, Império Multimédia. Vou mostrar para vocês o placar aqui. Aí, ó. Essa é a parceira do canal Bruno Malloy, Império Multimédia. Estamos aqui. Boa tarde. Não vai me dizer que isso tudo é encomenda? Hã? Isso tudo é encomenda? Pra... Não, chegou a caixa, não cheguei a arrumar. Boas, meu querido, estamos em live. Tá aqui, galera, DV Tune. E então, tudo bem? Aí o... Ó, o Antônio aí. Fala, Antônio, beleza, meu querido? Boa viagem, já chegamos. Como então... é que anda esses exercícios? Rapaz, não, parei, pô, parei. Parei que fiquei desempregado, cortei o ginásio, despesa. Já tá aí separado e tudo? Então, os potes, já sim, senhor. Já aqui tá separadinho. Vim a esperar isto, certo? Já, é esse mesmo? Deixa eu ver. Então, já que estás em live. VQ6, estás em live sim, estamos em já live. Já estás em live, olha, tens aí uma mensagem para ler. É perdido aqui, lê lá aí. Opa, peraí então. Pera. Se souberes ler, né? Souberes ler. Precisas de ajuda. Souberes ler, peraí que isso aqui. Tenho muita luz não, para estar a ler, mas... Não, não, isso, aqui já está melhor que eu estava tampando ali a luz. É isso mesmo. Boa tarde, senhor, faz favor. Força. Vou ver aqui para o canto, chegou ali o cliente. Ah, aqui está até melhor, tem a luz aqui em cima. Caro Bruno, deixa eu botar o microfone aqui bem perto da boca. Caro Bruno, faço questão com o meu amigo da família da Camila, não acredito.
Ué, isso aqui. Hã? Ok, vou começar ali de novo. Caro Bruno, faço questão como meu amigo da família da Camila, pois és médico operador dos primos dela. Oferecer este monitor em prol da nossa amizade e camaradagem, pois és um grande amigo e um verdadeiro líder. Aliás, és um professor que não escondes nada pra ti. Tô tremendo já. Boas, batata. Mas ensina o que sabes. Isso é que é ser humano e amigo. E não egoísta. O que há? Mas neste país, quero esclarecer uma coisa. Que dou para ajudar no monitor, que não pense que fui oportunista, que estive à frente, mas sim ajudar-te neste momento que tanto precisas, e o dinheiro que foi doado vai servir para os teus gastos logísticos, e assim todos chamam que nós ajudamos. Não foi por acaso que fiz tantas perguntas ontem. Agora eu tô entendendo tudo, véio. Não acredito nisso. Não te lembras? Lembro, sim, senhor. O Muscatel de Setúbal é fogo. Bem, haja comigo, amigo. E um dia desses estou contigo. Antônio Porto. Antônio. CQN. Então, o senhor Antônio, estás aí na live? Eu não preciso estar com os fones, que eu não ouço nada mesmo. Deixa eu ir pra fora aqui, velho. Ô, seu Antônio, você comprou um monitor pra mim, velho? É isso? É que eu agora que eu fui ver o papel que eu tô lendo, é uma fatura. O que tá acontecendo é que... Ô, Patata, vou te explicar, mano. O meu monitor secundário do canal, do lado do meu computador, queimou. Então eu fiz uma barra de donation pro pessoal doar, pra que hoje me vim aqui na loja buscar outro monitor. A barra encheu, vim aqui hoje buscar o monitor. Por acaso recebi o dinheiro hoje, pensei que só ia receber segunda-feira, lá da transferência dos meios de pagamento. E cheguei aqui na loja, o monitor tá pago porque eu sou o Antônio, meu camarada. Comprou o monitor pra mim, ainda mandou essa bela mensagem que eu vou guardar. Aliás, eu vou botar essa mensagem na descrição do canal. Fala, Ricardo, beleza, meu querido? Pô, Antônio, mano, sem palavra, velho. Sem palavra, mano, sem palavra. Eu saí da loja porque tem ali cliente, e eu não quero estragar a privacidade também aqui do senhor Antônio, e nem do próprio rapaz ali da loja. Tá eu fazendo live com o cliente lá dentro. É um pouco... Ô, seu Antônio, velho. Mano. Só tenho a agradecer, velho. Só tenho a agradecer, mano. Vocês não sabem a ajuda que vocês me deram esse mês. Porque eu comecei o ano... Eu terminei o ano de 2019 mal, comecei o ano de 2020 pior ainda, mas... Eu acho que nesse momento a única coisa que me trouxe felicidade foi meu canal, que o meu canal, quando eu falo do meu canal, eu falo de vocês. É, pode-se dizer que é a minha família online, assim dizendo. É, desculpa eu não falar olhando pra câmera, porque a câmera tá aqui no cantinho, eu tô falando olhando pra mim mesmo, pro chat, tá ligado? Pedro Guedes, boas, meu querido. Tem dinheiro pra um pão? Tem, pra um pão, pro leitinho, pro arroz, pro feijão. Ô, seu Antônio, véio, obrigado, mano. Eu tô me segurando aqui, eu tô tremendo. Vocês devem estar vendo que o telemóvel tá tremendo pra caramba, né, velho? Eu tô mesmo. Se eu botar aqui a folha aqui, ó, eu tô tremendo, ó. Olha a folha tremer. Obrigado, mano. Chama que é nós, mano. Chama que é nós mesmo, brother. Vocês todos, mano. Não é só o seu Antônio, vocês todos são demais. Seu Antônio, a única coisa que eu falo é sempre quando alguém me doa uma quantia assim mais elevada, eu sempre falo.
Espero que não faça falta, meu querido. Que eu sei que veio do coração depois de ler essa mensagem bonita que você ainda mandou aqui na compra que você efetuou. Espero que não te faça falta, meu querido. Pão igual aquele que você me trouxe aquela vez, o pão da sua terra, que pão gostoso. Muito bom, é verdade. O Nightbot não vai deixar não, velho. Não vai deixar não. Aqui só tem alguns links de alguns sites, tipo daqui da Império Multimédia, por exemplo. E do World of Tanks, alguns sites assim liberados pra mandar no chat. Se você mandar qualquer outro link, pode ser que você leve um strike de 20 minutos. Antônio, obrigado, mano. Obrigado mesmo, do fundo do meu coração. Obrigado mesmo, chama que é nóis. Cara, querendo estacionar aqui no estacionamento. Obrigado mesmo, do fundo do meu coração. E... obrigado mesmo, brother. Obrigado, Batata. Tamo junto, velho. Tamo junto mesmo. Galera, eu não esperava, seu Antônio. Você me pregou de surprise, mano. Eu vou pôr essa mensagem sua na descrição do canal, sim? Vou pôr essa mensagem sua na descrição do canal. Um bem haja mesmo, do fundo do meu coração. Eu tô aqui na rua porque a loja tá com o cliente lá dentro. E não quero atrapalhar o rapaz. Não quero atrapalhar o rapaz. Brothers, a todos vocês, não só os doadores, não só o Sr. Antônio que presenteou-me, o LDS me presenteou com o SSD M2. Eu já tive outros views que me presentearam com rato, com teclado. Num tempo passado distante. Não só todos vocês, mas que doam, que me ajudam assim financeiramente falando. A todos vocês também que assistem o canal, porque eu também ganho com as visualizações, tá? Então, meus queridos, enganou. Eu vi você fazer muitas perguntas, só que depois você falou, eu falei, quer ver que esse homem vai me comprar um monitor ainda, ele é maluco. E depois você falou da sua advogada ou da sua prima, não sei, não entendi, não lembro direito da conversa. Eu pensei que não, pensei que a Império Multimédia aí. Pra quem quiser conhecer a Império Multimédia, tá na descrição do canal aí. Mas você conseguiu me enganar, Gostei da mensagem, vou pôr lá na descrição do canal. Muito obrigado mesmo, deixa só ali liberar ali os clientes e a gente vai lá pra dentro. Brothers, seu Antônio, ajudou, velho, ajudou. Você não faz ideia o quanto você me ajudou. E você e a galera toda aí. Pô, vocês são demais. Aí o Superboc, o LDS, o Antônio, o Boomer, o Koala, todos vocês, velho, todos vocês. Eu não consigo lembrar o nome de todo mundo, obviamente. Mas vocês são demais mesmo. Demais. Demais mesmo. Muito bom mesmo. Fiquei muito grato, seu Antônio. Pô, tô te devendo almoço, pá. Tô te devendo almoço. É o puto fixe. Sabe o que eu gosto de você, seu Antônio? Que você é um rapaz. É que, pronto, não és novo. Tens já uma idade assim, né? Um pouco, né? E ainda tem um espírito jovem. Isso aqui é interessante. Isso aqui é agradável. Ah, muito obrigado mesmo, um bem haja. Tá. Fala, Stone, beleza, meu querido? Ó, o Stone, também vai no seu canal de vez em quando. É. O STN, eu chamo ele de Stone, que é o nome dele no Discord. Sim, do Stone. Sim. Como é que é, malta? Tá tudo bem? Aí o David Tunes. Tudo bem? Seu Antônio, muito obrigado mesmo do fundo do meu coração, chama que é nóis, tamo junto, hein? Pá, aqui Império Multimédia, tá aí o link na descrição do canal. Se quiser falar um pouco da Império Multimédia, qualquer coisinha assim rápida. Ah, a questão da, não sei se o meu público sabe, da nova loja. Aquilo
plano para quando? Pá, esperemos que ainda este ano eu consiga avançar com as obras. Mas estamos a falar só de obras. Aquilo é grande, é grande. Só de obras. Quando falo em obras, falo nas grades, que é obrigatório. Sim, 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 sim. Tu vais dizer, não posso abrir aquilo sem ar-condicionado e depois, ao fim de um tempo, estar a partir para andar a pôr ar-condicionado. Ar-condicionado de novo, pois. Ou seja, estamos à vontade de 40 mil euros ali para gastar. Só em construção. Sim, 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 só em construção. Fora os computadores e etc. Mas a ideia é mesmo termos um espaço onde possamos fazer mais facilmente um encontro de streamers. Não, eu vi o vídeo, aquilo é grande, aquilo é... Pá, facilmente, imagina, tu queres estar com os teus viewers, pá, estás a convidar o pessoal para casa, não dá jeito, né? Se forem 5 ou 6 pessoas, quer queiramos, quer não, não há condições, não tens cadeiras, e assim num espaço desses podes combinar facilmente, malta, vamos estar no Gaming Lounge, Império Multimédia... Aquilo também vai ser loja igual aqui, loja física também. Sim, loja também física. Pôr lá a parte da... Mas você vai manter essa loja ou vai fechar essa? Não, esta fecha, não vale a pena estar... Sim, não vai... Estão perto, tão perto uma da outra? Um quilómetro de distância. Eu vi o espaço, aquilo deu o quê? Umas 4 ou 5 lojas dessas. Espetáculo. São 240 metros, esta tem 70, portanto, mais ou menos coisa. É um espaço já... 4, já... 4 vezes este espaço. António. Sim, sim. Levou uma seca sua. Um abraço, depois levou uma seca minha. Duas ou três, mais ou menos. Estava difícil. Porque ele ontem me enganou. Ele ontem me enganou, foi no canal. Eu percebi. Ele falou que eu agora preciso comprar um monitor para uma amiga minha, precisa comprar um monitor, dá lá o link dessa loja, não sei o quê. Mas conseguiu me enganar, seu malandro. Conseguiu me enganar. Seu Antônio, chama que nós estamos juntos. Obrigado mais uma vez, em meu nome e em nome do Bruno também, obviamente. Chama que nós, Império Multimédia, estamos juntos, parceria do canal. Lembro, tá na descrição do canal aí, também tem o código de desconto Bruno Malloy, vocês podem estar usando aí na compra de vocês, tá bem? E uma coisa que um dos motivos que eu gosto muito da Império Multimédia, não só por ser amigo aqui do DVTune, é o que o Amaro diz. A sua praticidade em enviar as coisas. A pessoa compra já no dia seguinte, por exemplo, se comprar na parte da manhã. Claro, desde que tenha em estoque e tu vês que tem muita coisa. Posso mostrar? Sim. Ó, chegou isso tudo aí. Desde que tenha em estoque, por norma, é enviado no próprio dia. Agora, é óbvio, se eu não tiver aqui e tiver que pedir a fornecedores... Aí demora mais um bocadinho. Pode demorar mais um dia ou dois. Sim, estar aqui e dizer, ah não, enviamos sempre no dia. É pá, é impossível, não tenho... Não tenho um armazém gigante, né? Ah, sim, como você disse, a loja tem 70 metros quadrados. Exatamente. É. E além deste espaço que está aqui, tem a parte de trás, onde faço as streams. Sim, assim, sim. Onde tem manutenção. Onde você monta o computador dos clientes. Já agora, pessoal, o DVTune, depois eu vou estar... Inclusive, eu estou mudando muita coisa no meu canal. Sim. Na descrição do meu canal, eu vou colocar os canais parceiros. Os seus dois, tanto da Império Multimédia, como o DVTune, vão estar lá. E as pessoas também vão poder estar consultando exclamação parceiro mais pra frente. Vai aparecer o link de todos os canais parceiros aí do Bruno Malloy, que é uma troca de divulgação, lógico, claro, né? Claro. Como você faz no seu Discord, por exemplo. Sim, eu vejo. Eu vou lá, até ontem eu botei o meu link de live lá. E eu não ponho sempre para não estar spamando muito, que também não é. Eu faço o mesmo. Também, se eu preciso, passo uma semana ou duas sem ir meter a nenhum, isso. E depois de vez em quando vou. E depois o pessoal acaba por ficar enjoado. Epa, esse gajo todo dia. Entendeu? É verdade. Galera, mais uma vez, olha, obrigado. Eu vou encerrar aqui porque a bateria do telemóvel está acabando. Tá acabando, não. Eu preciso de bateria para voltar para casa. Boomer, meu querido, tá tudo bem? Não vá, chegou agora. Chama que é nóis. Tá aqui o DVTune, Boomer. É aqui o parceiro meu aqui da Império Multimédia. Estamos aqui na Império Multimédia. Viemos buscar o monitor. Tá aqui o monitor. Já vai lá para casa. E presente do nosso amigo Antônio. Muito obrigado, seu Antônio, mais uma vez. Chama que é nóis. Tamo junto, né? Abraço para ti também, Boomer. Um abração, Boomer. Olha, galera, lembrando mais uma vez, na live de hoje eu vou partilhar bem aqui o canal do meu amigo DVTune, para vocês estarem, todos os dias de manhã você faz a live, né, montando computador. Das 11 a 1, sim. Das 11 a 1 da tarde. De terça a sábado. De terça a sábado, das 11 a 1, no canal dele, vocês podem estar vendo ele montar o computador dos clientes, falar, fazer perguntas, e aquilo tem tido um sucesso, eu tenho visto lá, graças a Deus, aquilo tem tido mesmo um sucesso. Como é que ele resiste a tanto charme teu? O Boomer... Eu não jogo nessa equipa. Ele é assim. Gosto de rabinho, mas é sem pelo. O Boomer é um safadão da live, não há hipótese. Sou brincalhão, né?
Dá pra ver, acho. Não, ele, eu antigamente eu fazia aquelas carinhas meio sensual, ele toda É. chique. Faz lá aquela carinha, faz lá aquela. Eu até pus agora, se você for ver minha página de donation. Aliás, o Boomer não viu minha página de donation. Dá uma olhadinha lá, clica aí na página da doação, você vai ver a foto que eu coloquei lá. Eu mudei aquilo, fiz uma brincadeira lá, que o pessoal gosta de ver brincadeira minha. Tá bem, galera? Eu vou encerrar aqui que a bateria. Sabe que isso fazer live, a bateria do telefone vai. Paranoide, beleza, meu querido? Eu queria fazer live até chegar em casa, ó, a galera chegando. Pois é, agora que tem que chegar mais pessoal. Eu queria fazer live até chegar em casa, mas olha, eu vou fazer live até que o telemóvel ir Pois. abaixo. Pronto. Pode ser que ele não vá assim tão abaixo, que a bateria tá 21%. Assim vai até ir abaixo. Tá? Então assim, eu não tenho que pagar nada. Então, Não, não, tá pago. o nosso amigo Antônio ali fez essa surpresa pro Bruno Exatamente. Malloy. Agora aproveitas o dinheiro e depois quando precisares de outra coisa, isso aí já será contigo e com os teus viewers que ajudaram. É quanto isso? É 29,90. Aí isso eu Para posso dois levar monitores. para dois monitores Sim. que eu tenho. E pronto, os meus são iguais a esse. Sim. Deixa eu botar o telemóvel aqui. Mas Não, eu tens ainda dois ou puxo. três desses? Não, dois. Agora tem dois. Ah, Agora tem dois. sim. Que o meu da Samsung, assim começou aqui um risquinho aqui, É, pois. foi até ficar tudo preto. Aí falaram que era o cabo flat, não é? Aquilo foi mesmo os pixels que Pois. eu quando comprei ele já veio com os pixels. Ah, tô falando de 4, 5 anos atrás. É. Já veio com os pixels assim no cantinho, assim eu só fui notar. Pronto, já tinha passado a garantia. Que também ele era fininho. Ele era fininho. Pode ser que por isso de eu pegar, carregar ele, mudar, que eu sabe que mudou de casa frequentemente, né? Pois. E pode ser que tenha instalado ali um pixel ou outro, né? É. E Então, assim. quer dizer que queres quem te apoie os É, monitores. já que o seu Antônio fez eu poupar dinheiro, eu levo isso aqui para apoiar os monitores, assim eu consigo botar um monitor em pé e outro assim, que minha mesa agora é pequena, porque não tem espaço que eu tinha lá na casa do Pois, meu tio. Que assim eu vejo pôr os dois monitores assim, eu ponho um assim, o outro assim. chat e tudo até é Pois melhor. é, melhor. Que aí fica o OBS em cima, o chat embaixo. Por acaso tenho os dois lado a lado, mas também já pensei em Não, que inverter com aquele. isso você joga, você consegue jogar. Sim. Porque Desde que ele tenha altura, monitor 24, a partida deve dar. Pá, pá, a partida deve dar. sai uma roda de mini Superbock. A gente, se calhar a gente combinava nós os dois a fazer essa brincadeira. Passou-me na minha cabeça duas coisas: fazer um encontro, três encontros, sul, centro e norte, de jogadores de World of Tanks. Não é de clãs, que o pessoal costuma fazer encontro do clã. Sim, Tipo, o sim, meu sim, clã sim, sim. todo se reunir. Não, jogadores do Sim. World of Tanks. E também fazer um encontro dos streamers, dos viewers. Se, Pois. entendeu? A gente podia fazer uma brincadeira dessa aqui. Por exemplo, o seu Antônio eu sei que vem. O Superbock, o Boomer eu sei que vem, que é perto, ele mora em Lisboa. A galera, pelo menos do Brasil, acho que não vem ninguém, né? Mas é sempre um maluco mais, né? Pois. Que consegue vir. Que já teve. Já teve um que veio aqui em Lisboa só pra me ver. E nessa altura eu nem lembrei de tirar foto com ele. Mas ele veio de férias pra Portugal, de Sim, é, propósito, aproveitou, e me claro. mandou mensagem pra me ver. E quando estiveres com sono. Galera, depois a gente vai falar sobre isso dos encontros dos viewers, tá bem? Eu vou deixar aqui o DVTunes também tem que trabalhar. Eu vou encerrar a live que eu preciso mesmo da minha bateria pra mim ir embora, senão eu tô lixado. Se acontece alguma coisa, se eu fico sem um passo, eu perco a carteira, depois não tem pra quem ligar. Tá bem? O senhor Antônio não joga setas? Deve jogar. Deve jogar. Pelo menos lá na tropa ele jogava muitas setas. Tá bem, pessoal? Olha, seu Antônio, um forte abraço. Chama que é nóis, tamo junto. A todos vocês aí do canal, chama que é nóis. Um grande abraço mesmo do fundo do meu coração. Eu vou pra casa pra gente fazer live daqui a pouco, tá bem? Lembrando vocês aí, o DVTune, parceiro do meu canal, a Império Multimédia, parceiro do meu canal, a gente vai estar divulgando aí os links. Na descrição já tem o link da loja. Eu depois vou pôr os links dos canais dos meus parceiros, dos meus brothers chegados. E quem faz live aí é chegado do Bruno Malloy, vai ter o link aí na descrição do canal, tá bem? Aquele forte abraço, chama que é nós, tamo junto. Tamo junto mesmo, brother. Superbock, Antônio, Stone, Paranoid, Boomer, todos vocês. Eu não consigo ver aqui, que eu tô no telefone. Quem tá no chat. Mas a todos vocês, um forte abraço. Chama que é nós, tamo junto, valeu. Fui.